Olá pessoal, sejam bem-vindos ao News Show. Assista agora ao resumo diário da sua novela preferida. Mas antes, deixe o seu like, inscreva-se no canal e ative as notificações. Capítulo 354, segunda-feira, 23 de setembro. Vini e Lucas seguem na disputa por Mirella. Glória consegue despistar Luísa e Marcelo. Pendleton consegue sair de sua residência sem ser observado. Enquanto joga Veterna, Mário encontra novamente a misteriosa jogadora Estrela e fica sabendo aonde ela mora. Nancy fica sabendo que Valdisney foi solto. Gleice faz algumas perguntas para Jeff a respeito dos pais de Brenda. Com a polêmica sobre a participação de Falcão no clipe de Lindomar, Ruth e Elô resolvem afastá-lo do colégio. Filipa fica com muitos ciúmes com a amizade entre Yasmin e Paola. As crianças do projeto Escola dos Sonhos chegam na 11 para o tour na empresa. O Clubinho Magabelô tenta ajudar Estrela a fugir da residência de Pendleton. Durante a visita à 11, Luigi derruba refrigerante no computador de Roger. Guilherme pega Raquel pichando uma parede e descobre que ela é a tal de Dark Lady. Jeff pede que Brenda apresente sua mãe para ele. Mário apresenta a Escola dos Sonhos aos convidados e Ruth questiona. Raquel pede para Guilherme guardar seu segredo.